Boa noite, gente. Estamos aqui mais um dia, mais uma terça-feira nas lives da Lei Aldir Blanc. E hoje, nessa noite maravilhosa, nessa noite especial, eu queria convidar aqui com a gente o Oziel, vem junto aqui. Oziel Melo, tudo bom? Tudo bem. E como é que tá aí a sua animação para a live de hoje? É a sua primeira live? Não, eu estive aqui antes na live da Fica em Casa, da Música em Casa. E estou agora nessa outra jornada. Da outra vez foi com banda, hoje eu vou fazer cover com playback, por conta que não deu para a gente ensaiar com banda, por causa da correria que a gente teve antes. Mas a expectativa é muito boa e eu tenho certeza que o pessoal de casa vai curtir, vai gostar, vai se emocionar, pois vai ser tão boa quanto com banda. Olha, eu sei que artistas que lidam com metais, né, instrumentos de metais, eles são um pouco mais underground ou aquela coisa mais clássica. O que é que você pretende trazer para a gente hoje? Eu preparei um repertório bem eclético. Eu sou evangélico, eu preparei algumas músicas gospel, mas também algumas músicas românticas, músicas que marcaram no rádio, especialmente na década de 90, do saxofonista mundialmente conhecido Kenny G. Então, são músicas que foram trilhas sonoras de muitos namoros, casamentos. E eu sei que o pessoal de casa vai curtir bastante. Então, hoje é aquela live romântica, para dançar carradinho. Tem esse momento romântico, tem um momento mais para reflexão, que é de músicas gospel, que fala em Deus, que fala no amor. E também tem algumas mais dançantes, podemos dizer, né? Olha, eu escutei de uma conhecida minha, a Diana, um abraço para a psicóloga Diana, que toda mulher na vida tem que um dia ficar com um saxofonista. Você já ouviu isso, que você estava naquele momento? Não sei se você lembra, foi até ali na Noite das Mulheres, no Doutora Lenalda. Está recordado, né? Lembrei. Dizem esse mito. Eu não vou dizer por quê. Quem foi, sabe. Quem não foi... Pesquisa aí na internet, gente. Agora eu vou liberar o Oziel aqui para ele se preparar. Muito obrigado, Oziel. Eu que agradeço. Vamos lá, pessoal. Vamos curtir, vamos compartilhar. Isso mesmo, gente. Muito importante, já nesse começo, quem está nos assistindo, curte, compartilha, manda essa live no grupo da família, dos amigos, manda para o primo, para a tia, para o pai, para o irmão. Compartilha, porque hoje a gente vai ter aí música... ao som dos metais, né? Saxofone a gente não pode perder. E hoje aqui comigo, meu câmera, o Léo Clayton, aqui operando esse vídeo maravilhoso. E a gente tá aí. Hoje eu recebi uma informação que vai deixar a mulherada triste. O Léo Clayton tá com a agenda cheia. Minha gente, ele já tá aqui com um sorrisão aqui atrás, né? Tá com um sorrisão, tá com a agenda cheia. Agora é que nem médico. Você liga na segunda-feira e agenda para o próximo mês, se tiver vaga. Às vezes você fica ligando ali para saber se tem um encaixe. Se dá para dar uma encaixada ali. Eu não vou dizer do quê. Mas aí foi a informação que eu recebi, gente. Mas quem quiser tentar a sorte, quem ainda quiser tentar a sorte de um encaixe nessa agenda aí apertadíssima, me chama lá no Instagram, tá bom? E agora, depois desse merchan gratuito, eu quero chamar pra gente aqui, eu quero chamar agora para vocês aí de casa, o Oziel Melo.
Galera, boa noite a todos, os internautas. Quero aqui já registrar o meu abraço para minha família, para minha esposa Raquel, meus filhos Oziel Filho e a Rafaela, que estão aí curtindo em casa. Deixa eu ver aqui. Galera aqui participando. A minha prima lá na cidade de Bateguara, Alagoas. Um abraço. A Ana Paula. Deixa eu ver mais aqui. Maiara, Miguel, Isabel, Maria. Edivânia. Gente, enfim, um abraço a todos. Quero agradecer ao Edinaldo, que está aqui no estúdio comigo, grande guitarrista aqui da nossa cidade. E veio me dar aquela força moral e espiritual. Galera, eu ainda vou fazer aqui um repertório ainda gospel para vocês. E depois eu vou estar aí fazendo um repertório mais romântico, dedicado ao casal. Você que está em casa, aproveita. Se junta, fica aí do ladinho da esposa, da namorada, da noiva, que tem muita coisa boa ainda. Quem ainda não conhece o meu trabalho, é só me procurar nas redes sociais. Instagram, Oziel Melo, com 2L. Oziel _ Melo. YouTube, Oziel Melo. E Facebook, Oziel Melo também. Também tem a página lá, você nos ajuda, curte, comenta, compartilha e ajuda aqui o artista aqui da sua cidade, da sua terra.
Galera, também quero aqui agradecer a Secretaria de Cultura, ao pessoal da técnica, do som, iluminação, tudo perfeito, imagens. Quero agradecer o carinho de vocês, também a Prefeitura Municipal de União dos Palmares e todo o pessoal que está aí curtindo, que está aí comentando. Não esquece, compartilha, manda para alguém, divulga no grupo da família, dos amigos. A Lei Almir Blanc, cultura mais arte mais você. É isso aí. Mais cultura, mais arte, mais você. Thank you.
Bom, galera, mais uma vez aqui agradecendo a Secretaria de Cultura, Lei Aldir Blanc, mais cultura, mais arte, mais você. Então, agora vou fazer um bloco mais com músicas mais românticas. Esse primeiro bloco foi com canções gospel. E esse bloco que eu vou tocar a seguir tem umas músicas mais românticas.
É isso aí, galera. A próxima música que eu vou fazer agora é uma música muito conhecida do Paul McCartney. Eu sempre toco ela nos casamentos. E a música se chama My Love. Creio que muita gente conhece. Se você não conhece, depois dá uma pesquisada aí no YouTube. A música é sensacional. Thank you.
Isso aí, agora eu vou fazer uma de quem já ouviu muito rádio. Um saxofonista muito conhecido chamado Kenny G. Essa música é tema de muitos casamentos, namoros, paqueras. É da época dos Loves Loves, daquele locutor que tinha voz. E aí, muito bem, agora vai a tradução da noite. Falando nisso aqui, quero mandar um abraço especial para o meu irmão Osias de Melo. Não é porque meu irmão não. Para o Everton, filho do Ednaldo, grande baterista também, de grande futuro aqui da nossa cidade. O Osias de Melo é, como todo mundo sabe, radialista. É um grande, vamos dizer que é uma prata da casa, né? Começou aqui em União dos Palmares, nas rádios aqui. Hoje é um dos grandes locutores que integram esse time aqui de grandes comunicadores que tem aqui na nossa cidade. Hein? Então, deixando já um abraço para todos os comunicadores aí de todas as rádios que são responsáveis por divulgar a nossa música e a música dos artistas aqui da terra e da nossa região. Valeu? Vamos agora. Kenny G.
cansou um pouquinho. Se você não lembrou dessa aí, com certeza você vai lembrar dessa que eu vou tocar agora. Já tem gente emocionada aqui no estúdio, viu? Essa eu vou dedicar à minha esposa, 13 anos de casado, mulher da minha vida, Raquel Melo. Thank you.
Galera, eu quero agradecer a todo mundo que acompanhou, o pessoal de casa, agradecer à Secretaria de Cultura, à Prefeitura Municipal de União dos Palmares, Lei Aldir Blanc, mais cultura, mais arte, mais você. Muito obrigado a todos, que Deus abençoe, tenha uma ótima noite. Tem aí agora duas grandes atrações ainda, não sai daí do canal, chama o pessoal que ainda tem muita música boa. Valeu, tchau. Minha gente, que som foi esse, né? Muito bom, muito para você dançar aqui, só agarradinho dentro de casa. Eu tô aqui com a Glenda da banda Duna. Muito romântico. Ela tava curtindo ali, que eu vi. Tava aqui, amarradona. Ela tava só no balancinho, bem gostosinho. Na verdade, todo mundo aqui atrás, tem uma galera aqui atrás, tava desse jeito. É de se apaixonar, né? Todo mundo apaixonado, porque tá todo mundo cheio de coraçãozinho aqui atrás. Glenda, e aí, como é que tá a expectativa pra noite? Maravilhosa, a gente preparou um repertório todo especial. A banda estava ansiosa por esse momento. Inclusive, eu acho que eu fui a mais ansiosa de todo mundo da banda, porque a gente preparou um repertório muito legal. Então, a gente vai animar bastante hoje à noite. Gente, a Glenda, ela tá tão bonita que até o meu câmera ali tá babando nela. Meu câmera tá babando ali nela. Obrigada. Gente, eu vou deixar a Glenda se preparar agora. Vai lá, ficar com a sua banda. Tá certo. E aí, obrigada. Eu vou só dar. Boa noite para todo mundo. Espero que vocês curtam. Simpática toda, né, gente? Artista completa. É isso aí. A gente só vê artista assim aqui, ó. Completo. Então, vamos lá. Olha, meu câmera tá ali só concordando aqui, é mesmo. Vamos lá. É, para as garotas de plantão, a agenda do Léo Clayton está lotada, mas a do Manuel está aberta. Vamos lá, galera, vamos ver aqui os comentários. É, o Paulo José da Silva está aí, Glenda, quero ver você cantar, show, já está aí na expectativa. A Glenda está ali, está só preparando ali os instrumentos, o microfone, vendo se tudo está certinho, mas ela já vem para a gente para tocar e trazer essas músicas maravilhosas, né? Porque assim, a gente já abriu com um balancinho, agora ela vai dar aquela agitadinha. Tem aqui também o Lanzin Bebê. Tá bom, assessor. Beleza. É, o Roseni Roja, muito show, parabéns, palminhas. Obrigada, Roseni, pela sua audiência. Temos também aqui o Gil de Sá. O Pádua passou super rápido, porque ele tem essa mania, vocês sabem. Vocês que me acompanham aqui sabem que eu sofro com esse Pádua. Sabe que ele não deixa eu ler os comentários, ele já vai passando assim, né? Então, se você não teve o seu comentário lido, é culpa do Pádua. É, um beijo, Gil de Sá, que está sempre aí marcando presença. Ele botou aqui, essas lives são patrocinadas pelo governo federal. Exatamente, né? Ele veio da Lei Aldir Blanc, ele botou um textão lá. Quem está acompanhando e quiser saber mais, vai ler lá. Mas é a live da Lei Aldir Blanc, que é um auxílio emergencial para produtores de cultura. O Felipe Sival também está assistindo aí de casa. Aparecida Laurindo, né? Disse que as músicas do Oziel a fizeram chorar. Minha gente, tava realmente, olha, eu que fiquei ali, só o meu coração ali apertadinho, só sentindo falta daquele contato ali, corpo no corpo, calor com calor, né? É, temos aqui também a Marilene Lucena Sarmento, parabéns, amo essa música. A gente amou todas as músicas. Tudo que ele tocou ali foi sensacional, né, gente? Tem também, Pado, passa um pouquinho. É, ele é assim, quando ele não passa rápido, ele não passa. É, Paulo José da Silva, o Lanzin Bebê, Ivane Sarmento, parabéns, amo instrumento de sopro. Quem não gosta, né? Esses metais maravilhosos aí, que trazem aquela alma para a música, né? É, tem também o Gerivan Júnior, bora Glenda, cadê tu? O Gerivan Júnior já tá aí colado na live, ansioso pela banda Duna, tá todo mundo ansioso pela Duna Duna. Tem também aqui a Renata Pedrosa esperando a Glenda, tem uma galera aqui na live, a gente já tá aí com quantas pessoas nos assistindo, Pádua? Quantas pessoas?
Não temos essa informação ainda, gente, mas tem um bocado de gente assistindo aqui. A gente pede para vocês compartilharem, curtirem, darem sininho, manda no grupo do WhatsApp, compartilha no Facebook e no Instagram, faz aquela festa, traz a galera para cá para prestigiar. Atenção, vamos agora todos prestigiar uma das melhores bandas aqui de União, com a excelentíssima, simpaticíssima Glenda. Hoje com vocês, Banda Duna. Boa noite, gente. É um prazer estar aqui de novo em mais uma live organizada pela Secretaria de Cultura de União dos Palmares e pela Lei Aldir Blanc. É um prazer estar com vocês. Espero que vocês curtam a noite. Espero que seja maravilhosa, que vocês se divirtam muito, porque a gente tem muita música boa para vocês hoje. Né, galera? Vamos lá? E ela faz minha pupila dilatar. Eu quero dizer pra ele que a rima fez efeito. Agora penso o dia inteiro. Só ele faz minha pupila dilatar. Sabe, depois que eu te conheci, ficou difícil de viver. Eu fico aqui imaginando coisas com você, viu? O nosso som é parecido. Será que isso é obra do destino? Pensando bem contigo, até combino. Como que eu vou dizer pra ela que eu gosto do seu cheiro, da cor do seu cabelo, que ela faz minha pupila dilatar? Eu quero dizer pra ele que a rima fez efeito. Agora penso o dia inteiro. Só ele faz minha pupila dilatar. Sabe, depois que eu te conheci, ficou difícil de viver. Eu fico aqui imaginando coisas com você, viu? O nosso som é parecido. Será que isso é obra do destino? Pensando bem contigo, até combino. Como que eu vou dizer pra ela que eu gosto do seu cheiro, da cor do seu cabelo, que ela faz minha pupila dilatar? Eu quero dizer pra ele que a rima fez efeito. Agora penso o dia inteiro. Só ele faz minha pupila dilatar. É bom demais querer alguém. Eu quero você. Eu quero você. Ah, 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 ah. É bom demais querer alguém. E é você quem eu quero. E é você. Oh, como que eu vou dizer pra ele que eu quero aquele beijo sem guardar segredo? Ninguém precisa nem desconfiar. Eu quero dizer pra ela que eu amo o seu jeito, que o seu óculos é maneiro, que ela faz minha pupila dilatar. Thank you.
cantar, curtir a banda, saber que vocês estão aí do lado, do outro lado assistindo, mandando palminhas aí pra gente pelo YouTube. Compartilha a nossa live. Assiste a gente, que a gente tem muita coisa especial para vocês hoje. Um beijo especial
para o pessoal que está em casa, para a minha família, em especial os meus irmãos, Gisele, Gerivan Júnior, Gil e Giane, que estão me assistindo em casa, para os meus pais, Ivone e Gerivan, para a galera de Salvador que está me assistindo, para o pessoal que está em São Paulo também assistindo, quem mais? A família do Alisson Ferreira, a Luísa, o Aleph, que estão em casa assistindo, família do Tiago Trindade, esposa, que está lá em casa pedindo para ver. Dá um close aqui no Tiago, gente, por favor. Tiago. E Léo Costa, que está ali, a bateria maravilhosa. Queria agradecer a todo mundo da equipe também que está aqui filmando a gente, que estão aqui cantando nos bastidores. Chega atrás daquela energia positiva, né? Queria agradecer à Secretaria de Cultura pela oportunidade, ao edital da lei Aldir Blanc, que nos trouxe aqui hoje. Chega bem devagar, calma, só me beija, cala minha boca. Morte.
mandar um beijo e um abraço bem especial para um casal de amigos, para o Alan Bastos, meu ídolo, né? O Alan, que é maravilhoso. E para Iris, que é a esposa do Alan, que teve bebê essa semana, né? Nasceu o neném? Nasceu o neném deles, a Eloá. Coisa mais linda do mundo. Não tive a oportunidade de ver pessoalmente ainda, mas vou dar um cheiro bem grande quando eu ver. Vamos de Djavan, gente? Não pode faltar, né, no repertório. Dedicar essa pro Jerivan, ele que é apaixonado por Djavan. Meu pai. Do sofá, eu tô aqui, ó, acelerada. Agradecer mais uma vez à Secretaria de Cultura pela oportunidade e por ter lançado o edital da Lei Aldir Blanc, que
que dê a oportunidade aos artistas de União dos Palmares se apresentarem aqui nas lives, enquanto estamos nessa pandemia, que não acabou ainda, né? Para levar diversão, música boa para casa. Ai, que bom estar com vocês. Thank you.
Então, Alisson, queria que você falasse um pouquinho aqui, que mandasse um beijo para alguém. Manda um beijo para alguém. Eu sei que você tem alguém lá do outro lado, só esperando esse alô. Não, quero mandar um beijo para todos, né? Um abraço também. E você, Tiaguinho? Ele é tímido, né? E você, Tiago? Você que não é tímido, você quer mandar um beijo e um abraço para quem? Quem disse que eu não sou tímido, né? Um abraço para minha esposa, a galera que está em casa aí, todo mundo que está assistindo aí. Espero que estejam gostando. Pede para o pessoal compartilhar, né? É, compartilha aí, pô. Mostra para os amigos aí, manda para os amigos aí que curtem, né? Compartilha a nossa live. A gente quer ser a banda mais visualizada de hoje, do YouTube. E você, Léo Costa? Tô me segurando para não fazer besteira aqui, não cair, né? Fica feio para mim. E você, Léo? Você quer mandar beijo para alguém? Mandar um beijo para essa banda maravilhosa aí, para todo mundo que está curtindo a gente aí. Vamos se divertir e vamos curtir a noite. É isso aí. Muito bom, gente. Ai, eu gosto de colorir os olhares das pessoas. Vamos de olhos coloridos. Queria mandar um beijo especial para Jaqueline Diniz, minha maravilhosa amiga e irmã do coração. Essa pra você, tá, Jaque? Os meus olhos coloridos me fazem refletir. Sarará criou.
aproveita, manda beijo, pede beijo. Bom demais. Vocês estão curtindo o repertório aí? Comenta, gente. Manda um alô aí no YouTube. Vamos na manhã? Vamos devagarinho agora? Para dar uma descansada. E aí, pessoal, vocês estão gostando? Falem para mim. Tá bom o som? Tá chegando gostoso aí? Vamos ajustando os ponteiros. Pessoas que estão entrando aí na live, queria mandar um beijo especial para Ruth Fischer, minha priminha querida, que está lá em São Paulo. Queria mandar um beijo também para minha amiga maravilhosa, Stephanie Maiara. Bichinha, torceu o pé essa semana, deu um susto danado na gente.
Quem mais, meu Deus? Pelo amor de Deus, deixa eu ver aqui. Jaciomena, Lan, José Juvino, beijo, gente. Djaína maravilhosa, um beijo para você. Minha mãezona, Ivone Sarmento. Quem mais? Minha tia, Renata Pedrosa, linda. Beijo para você. Quem mais, gente? Não consigo ler tudo. Leilda, minha amiga Leilda Lopes, maravilhosa. Beijo para você. Então, vamos dar continuidade aqui. Não dá para dar beijo para todo mundo. Vamos seguir. Com
tava cantando lindo, menino. Que emoção. É tão bom quando tem assim, alguém assim, animado. Vai, a francesa. A gente tá pegado no groove hoje, né, Mago? Beijo mais para alguém aqui, já que está acabando o nosso tempo. Quem, meu Deus? Marlete, Gerivan Pai, Maria Eduarda Fischer, Maria José. Ai, meu gente, tanta gente que nem sei. Jéssica Barros, eu mandei beijo para você já, né? Ai, então, vamos seguir, que tem pouco tempo. Vamos lá. O que é que temos aí? Puxa, Thiago. Música.
queria mandar um abraço especial para ele que tocou antes da gente e ficou aqui para prestigiar o nosso showzinho. Osiel, foi maravilhoso o seu show. Obrigada por ficar para nos prestigiar. Mandar um beijo especial também para o Léo, Léo Walter, que acabou de chegar, tá aqui tudo produzido, lindo, maravilhoso, que vai tocar agora depois da gente. E o que é que temos aí, Tiagão? Não. Vamos de leve, né? Vamos de leve para dar uma descansada? Eu erro, né? Eu tava ali atrás com o Marquinho, a gente se abraçou ali, começou a curtir o show, foi incrível. Eu acho que merece um bicho, eu acho, mas aí, né, o pessoal da produção ficou, não, tem que seguir o protocolo, não sei o que, aí eu falei, não, tinha que ter um bis. O Léo Walter, que tava ali comigo também, ele queria um bis. Fala sério, vem cá, Léo, fala sério, esse showzão aí, como é que foi? Ok, maravilhoso, show, viu? Parabéns, gostei, amei demais. A banda está top.
um luxo e na cara da riqueza, como eu sempre falo pra galera, não é isso? Menina, ela tirou todo mundo aqui desse, dos bastidores aqui, todo mundo das cadeiras, todo mundo levantou, todo mundo curtiu, todo mundo tava até pedindo, gente, estavam até pedindo cerveja, tu acredita? O pessoal tava ali dizendo, faltou a cervejinha. Tava todo mundo aqui querendo curtir cada vez mais. O pessoal ficou encantado com a Glenda. Muito obrigada, Glenda, pelo show. E agora a gente tá com o Léo Walter. Para encerrar essa noite, você tá com a responsabilidade daquelas. Olha, vim preparado, né? Nasci pra música, sou artista, sou palmarino, sou completo. Então, hoje eu vim nesse jeito aqui, nesse estilo, todo trabalhado na beleza. Claro, né? Para vocês que estão em casa, assistindo diretamente de casa, não poderia vir de qualquer maneira, né, meu amor? Tem que representar. Minha gente, maravilhoso! E ai de quem diga o contrário, viu? Eu quero muito curtir o seu show, eu tô ansiosa aí para ver como você vai fechar essa noite. Eu quero ver aí você dando mais show ainda, porque assim, a gente teve o Oziel, a gente teve a Glenda, e agora você vai fechar com aquela chave de ouro. Com certeza, para mim é um prazer imenso estar fazendo parte dessa live maravilhosa da Lei Aldir Blanc, pelo canal da Prefeitura Municipal de União dos Palmares, Secretaria de Cultura. Um beijo para vocês, muito obrigado pela confiança e pela credibilidade que depositaram nos artistas, os músicos da terra, ok? Agradeço, fico muito agradecido de coração. Agora eu vou deixar o Léo se preparar. Com certeza. É esse momento super especial, tá bom? E vem dançar comigo. Gente, eu quero só lembrar a vocês que amanhã tem mais live às 19 horas com o DJ Luan Love, Balanço Gostoso e Valmir Bergantini. Então vocês não percam que amanhã também tá super divertido e a gente vai ter aqui daqui a pouquinho o Léo Walter que tá se preparando aí. Vamos ser sinceros, né? A live de hoje foi assim. Fenomenal. Eu sei que ontem teve Dobradão e todo mundo ficou curtindo a live dele. Todo mundo estava lá super animado com o Dobradão, com a galera. Mas, assim, hoje foi especial. Hoje foi especial. A gente teve aí a galera toda. Eu nunca tinha visto todo esse pessoal do bastidor ficar assim. Até os mais tímidos, os mais calados, estavam aqui, ó, só batendo o pezinho. Então, significa que agitou legal, né? Vamos ver agora os comentários das lives. Teve aqui o Sandro Melo, está curtindo com a gente, mandou seu boa noite. Boa noite, Sandro. Um prazer você estar aqui com a gente, tá? Teve a Aparecida Laurina mandando suas palminhas, o Paulo José, a Renata Pedrosa mandando... Pada, passa aí. Passa aí, que essas são as velhas. É touchscreen, gente, é touchscreen. Vou passar. Ivone Sarmento, chegou a fera. Chegou e arrasou, né, gente? O Matheus Fernandes ali mandando um coração. Edu ZKBS, cheguei atrasada. Nunca é tarde demais para curtir aqui a live da Aldir Blanc, né? Sempre tem coisa boa aqui, gente. Então, nunca chega atrasado. Só chega atrasado quando a live já acabou. Tem a Rita de Cássia, boa noite, Tamara, Tamara mesmo. E agora com o Leo Walter vai ficar ainda mais mara. A gente também tem aqui a Alana dos Santos, boa noite, Alana. Manda aí, compartilha a live aí nos grupos do WhatsApp, compartilha com a família, põe no Instagram, vem com a gente. Estão pedindo aí um comentário para mim. Apresentadora, manda um alô para o Deinavan. Alô, Deinavan! Isso é zoeira dos meninos. Isso é zoeira dos meninos. Tem alguma coisa aí, eu vou saber daqui a pouco. Eles sempre botam um comentário aqui para eu ler. Aí eu tenho que sair para entender a piada. Deinavan, não sei o que é. Não sei nem quem é. Ícaro Chavari, tá top mesmo. Ieda Lucena, Maria Eduarda Fischer... Gente, muito obrigada por estar com a gente hoje. O Léo Clayton está aí querendo que vocês mandem aí o número dele. Que mandem seus números para ele agendar, né? Colocar na agenda dele. Lembrando que só tem vaga para o próximo mês. Mas já está no final, né? Então, nem dá nada. Ele disse que o mês de janeiro está todo vago. Então, quem quiser aí tentar a sorte, manda aí.
E, gente, agora sim, vamos curtir aqui. Vamos fechar com chave de ouro. Vamos lá, com vocês, Léo Walter. Boa noite, galera! É um prazer imenso levar você nessa live Lei Aldir Blanc. Sejam todos bem-vindos. Tirem o sofá da sala que agora vem dançar comigo. Simbora, cabeludo moral! Aceita o Léo, manhã. Aceita ele. Pra se apaixonar, ele já viu esse roxinho no seu pescoço. E toda noite você some feito sol. Ele já viu que você faz amor sem gosto, que outro peixe tá mordendo seu anzol. Ele fecha os olhos porque te ama, até gosta dele, mas você não ama. O que tá faltando lá? Ele sobra em minha cama. Ele não tem o meu beijo, meu cheiro, meu corpo. Toda noite você vem. Lei Aldir Blanc é o luxo, é a cara da riqueza. Aceito, Léo. Alô, Sérgio, sonorização. Ele já viu esse roxinho no seu pescoço. E toda noite você some feito sol. Ele já viu que você faz amor sem gosto, que outro peixe tá mordendo o seu anzol. Ele fecha os olhos porque te ama, até gosta dele, mas você não ama. O que está faltando lá? Vem de sobra em minha cama. Ele não tem o meu beijo, meu cheiro, meu corpo, meu amor safado, suado, gostoso. Não tem, ele não tem. Ele não tem o meu cheiro, meu corpo, ah, meu amor safado. Ele não tem, ele não tem. Por isso toda noite você vem. Joga, joga a mão em cima. Vai, Léo Walter, vai, Léo Walter. Aceita ele pra tocar no seu rádio, no seu paredão. Secretária de Cultura, Lei Aldir Blanc. Aí eu assino embaixo. Show! Mais um sucesso pra você. Avisa que eu cheguei, avisa que eu cheguei. Alô, galera do Facebook, do Instagram, a galera do grupo do WhatsApp, minha galera de União dos Palmares e todo o Brasil. Aceito, Léo, bebê. O santo só me procura quando tá com desejo. Fica molhadinha quando beija o meu beijo. Fica alucinada quando te deixo nua. Te deixo nua. Quando chega em casa, abraça seu marido. Fala bem baixinho, num ouvido. Amor, essa nega é toda sua. Mentirosa, mentirosa. Suma fresca, cara, que o melhor sou eu. Quando vai pra cama, seu desejo é eu. Se amarra na pegada do galanteador. Que comigo é só prazer. Mentirosa, suma fresca, cara, que o melhor sou eu. Quando tá na cama, teu
pegada do galanteador. E comigo em seu prazer não existe amor. Aceito o Léo, de União dos Palmares, Alagoas, para todo o Brasil. Alô, Pádua, aquele abraço. Alô, meu amigo Edilson da Galinha, assistindo diretamente de casa. Moça, tu só me procura quando tá com desejo. Fica molhadinha quando vejo meu beijo. Fica alucinada quando te deixo nua. Quando chega em casa, abraça seu marido. Fala bem baixinho, no ouvido. Amor, essa nega é toda sua. Mentirosa, assuma pra esse cara que o melhor sou eu. Quando tá na cama, seu desejo é eu. Que se amarra na pegada do galanteador. E comigo é seu prazer. Mentirosa, assuma pra esse cara que quando tá na cama, eu se amarra na pegada do galanteador. E comigo é seu prazer. Não existe amor. Nos teclados, Camilo do Moral. E na guitarra, Ítalo. Puxa, menino, aceita. Aceito, Léo. Mais uma que é sucesso. Eita, pra se apaixonar. Diretamente do Forró do Cinto, esse é o Léo Walter, diretamente de Serra Preta. Falou que ia ligar e não ligou. O love da tua vida era eu. Prometeu me amar e não me amou. Só fez amor e desapareceu. Você é profissional na arte de fazer sofrer. E o pior é que eu não sei dizer não pra você. Me ajuda a aprender a te esquecer. Para de mentir pra mim. Para de mentir pra mim. Para de mentir pra mim. Que eu não quero mais me... Olha, Minuji. Para de mentir pra mim. Para de mentir pra mim. Para de mentir pra mim. Eu não aguento mais me iludir. Lei Aldir Blanc, Secretaria de Cultura, Prefeitura de União dos Palmares. Falou que ia ligar e não ligou. O love da tua vida era eu. Prometeu me amar e não me amou. Só fez amor e desapareceu. Você é profissional na arte de fazer sofrer. E o pior é que eu não sei dizer não pra você. Me ajuda a aprender a te esquecer. Para de mentir pra mim. Para de mentir pra mim. Para de mentir pra mim. Eu não quero mais me iludir. Para de mentir pra mim. Para de mentir pra mim. Para de mentir pra mim. Eu não aguento mais me iludir. Para de mentir pra mim. Para, alô Neide Mitonori. Para de mentir pra mim. Eu não aguento mais me iludir. Aceito, Léo, bebê. Diretamente do Forró do Sítio, Sítio Serra Preta, para toda a União dos Palmares e todo o Brasil. Mais um sucesso pra galera. Vai, menino! Pra tocar no seu rajinho, no seu paredão. Chega, Lady Silva! Chega, Lady Silva! Vai descendo, vai trabalhando. É Lady Silva no comando. De semana, vou pra competição. Selei o meu cavalo pra botar o boi no chão. Já liguei pras amigas, a farra tá marcada. A vaqueira de luxo
luxo vai brilhar na vaquejada. É final de semana, vou pra competição. Selei o meu cavalo pra botar o boi no chão. Já liguei pras amigas, farra tá marcada. A vaqueira de luxo vai brilhar na vaquejada. Avisa que eu cheguei, trouxe meu paredão. Em cima do reboco, meu cavalo do milhão. Hoje vai ter boi no chão. A vaqueira chegou. Já pode anunciar meu nome, seu locutor. A vaqueira chegou. Anca top e manda boi, Lady Silva dá um show. A vaqueira chegou. Já pode anunciar meu nome, seu locutor. A vaqueira chegou. Anca top e manda boi, Lady Silva dá um show. Pra botar o boi no chão. Já liguei pras amigas, a barra tá marcada. A vaqueira de luxo vai brilhar na vaquejada. É final de semana, vou pra competição. Selei o meu cavalo pra botar o boi no chão. Já liguei pras amigas, a barra tá marcada. A vaqueira de luxo vai brilhar na vaquejada. Avisa que eu cheguei, deixei meu paredão. Em cima do reboque, meu cavalo do milhão. Hoje vai ter boi no chão. A vaqueira chegou. Pode anunciar meu nome, seu locutor. A vaqueira chegou. Anca top e manda boi, Lady Silva dá um show. A vaqueira chegou. Já pode anunciar meu nome, seu locutor. A vaqueira chegou. Anca top e manda boi, Lady Silva dá um show. Vai descendo, vai trabalhando, vai representando. Vai, Lady Silva. O luxo e na cara da riqueza. Mais um sucesso pra galera. Eita, menino, que banda é essa, Lady Silva? Ela é o Walter! Vaqueiro apaixonado pela vaqueirinha. Chegou na vaquejada e dançou a pisadinha. Vaqueiro apaixonado pela vaqueirinha. Chegou na vaquejada e dançou a pisadinha. A pisadinha, a pisadinha. Dançando no piseiro, vaqueira, vaqueirinha. Abro o paredão, tocando a pisadinha. Chegou no piseiro, Lady Silva, vaqueirinha. Se é pra correr boi, o vaqueiro tá preparado. Nesse piseiro ninguém vai ficar parado. A vaquejada tá cheia de vaqueirinha. Tô preparado pra dançar a pisadinha. A pisadinha, a pisadinha. Dançando no piseiro, vaqueira, vaqueirinha. Abro o paredão, tocando a pisadinha. Chegou no piseiro, Lady Silva, vaqueirinha. A pisadinha, dançando no piseiro, vaqueira, vaqueirinha. Abre o paredão, tocando a pisadinha. Chegou no piseiro, Lady Silva, vaqueirinha. Se é pra correr boi, o vaqueiro tá preparado. Nesse piseiro ninguém vai ficar parado. A vaquejada tá cheia de vaqueirinha. Tô preparado pra dançar a pisadinha. A pisadinha, a pisadinha. Dançando no piseiro, vaqueira, vaqueirinha. Abre o paredão, tocando a pisadinha. Chegou no piseiro, Lady Silva, vaqueirinha. A pisadinha, a pisadinha. Dançando no piseiro, vaqueira, vaqueirinha. Abre o paredão, tocando a pisadinha. Chegou no piseiro, Lady Silva, vaqueirinha. Hora de mais sucesso. Puxa, menino. Assim, ó.
elas gostam de gasolina. Vamos, gasolina. Elas gostam de gasolina. Vamos, gasolina. Vai, vai, Léo Walter. Vai, Léo Walter. Aceita ele, bebê. E quando eu passo de Hilux, as novinhas gostam. Só porque tenho dinheiro e sou vaqueiro da roça. Elas não gostam de cavalo, só da minha Hilux. As meninas ficam loucas porque digo assim: gostam de gasolina. Elas gostam de gasolina. Elas gostam de gasolina. Elas gostam de gasolina. Assim, ó. E quando eu ligo o paredão, as novinhas ficam doidas na pegada do vaqueiro e se amarra na pegada do patrão. Anda na Hilux só porque eu digo assim: elas gostam de gasolina. Vale mais gasolina. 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 As novinhas gostam, só porque tenho dinheiro e sou vaqueiro da roça. Elas gostam de cavalo, só da minha Hilux. As novinhas ficam loucas porque digo: elas gostam de gasolina. Vale mais gasolina. Elas gostam de gasolina. Vale mais gasolina. Elas gostam de gasolina. Vale mais gasolina. Elas gostam de gasolina. O paredão, as novinhas ficam loucas na pegada do vaqueiro e se amarra na pegada do patrão. Anda na Hilux só porque eu digo assim: e elas gostam de gasolina. Vale mais gasolina. Elas gostam de gasolina. É ou não é, Neide? Vale mais gasolina. E elas gostam de gasolina. Vale mais gasolina. Elas gostam de gasolina. Léo. Dá-lhe mais gasolina. Mais um sucesso pra galera. Puxa, menino. Essa aqui a galera conhece. E essa é especialmente pra minha galera, meu fã-clube do Instagram, do Facebook, dos grupos do WhatsApp, a galera de União dos Palmares e todo o Brasil. De se machucar, tá quebrando cabeça. Ei, admite aí, tá com saudade de mim, saudade dos meus beijos. E esse seu namoro tá ficando feio. Larga logo esse sujeito, volta pro teu nego. Jeito, volta, volta pro teu nego. A cidade inteira sabe que tu ainda me ama, que tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra quem tu se engana? Poxa, menino. Oh.
feio. Larga logo esse sujeito. Volta, volta pro teu negro. Esse seu namoro tá ficando feio, né, Serginho? Volta aqui pro seu negro, assim ó. Volta pro teu negro. Ah, cidade inteira sabe que tu ainda me ama. Que tu ainda me ama. Que tu se engana, solta a voz assim, ó. Ah, cidade inteira, tu ainda me ama. Tu ainda me ama. Ah, cidade inteira, sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? Pra você curtir, beber e dançar. Que piseiro é esse? Ela é o Walter, menino, diretamente de casa. Lei Aldir Blanc, Secretaria de Cultura e Prefeitura de União dos Palmares. Aceito Léo. Cultura mais arte, mas você aceita ele. Mais uma. Ei, pensa que eu não vi você passando naquela moto amarela com aquele mototaxista? Eu achei a cara da riqueza, bebê! É o Léo Walter. Pra que você foi me iludir? Falando que ia voltar. Tu me deixou aqui sozinho. Comprei uma Brahma duplo malte pra se tomar. Tô te esperando aqui num bar. Marcou 7 horas, já são mais de 11. Pensa que eu não vi você passar. Na moto amarela, tatuagem conheci de longe. Letícia, Letícia, pra onde você vai com esse mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Letícia, Letícia, pra onde você vai com esse mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Alô, Sérgio Paixão, aquele abraço. A galera de casa, a galera de União dos Palmares, Alagoas, minha galera de todo o Brasil. Alô, Rainara Gomes. Por que você foi me iludir, falando que ia voltar? Tu me deixou aqui sozinho. Comprei uma sombraes pra gente tomar. Eu tô te esperando aqui no bar. Marcou 7 horas, já são mais de 11. Pensa que eu não vi você passar. Na moto amarela da boate, eu reconheço de longe, Letícia. Ai, com esse mototaxista. Letícia, Letícia, no Serginho, sonorização. Letícia, Letícia, pra onde você vai? Alô, Arthur! Letícia! Alô, Pádua! É pra tocar nos paredões! A galera de casa, sejam todos bem-vindos! O show é pra vocês! Vem dançar comigo! É pra se apaixonar! Ela é o Walter! Segue no Instagram, segue no YouTube! Chega pra cá, Lady Silva! Olha ela! Ela bota a munição, ela bota a munição. Respeita a baterinha quando entra em ação. Ela bota a munição, ela bota a munição. Depois da maquijada, dá show no paredão. Vem, Lady Silva! Vem, Lady Silva! Pensa aí no mulherão, se bota aí de bom. Em cima do cavalo representa. Pensa no couro, tenta rouba. Ela tá capa louca. Quando descola, vai batendo senha. Se tem cachaça, ela bebe. Se tem forró, ela gosta. Ela gosta. Viaja no caminhão por esse sertão afora.
fazendo o que mais gosta. Ela bota boi no chão, ela bota boi no chão. Respeita a vaqueirinha quando entra em ação. Ela bota boi no chão, ela bota boi no chão. Depois da vaquejada, deixou no paredão. Ela bota boi no chão, ela bota boi no chão. Respeita a vaqueirinha quando entra em ação. Ela bota boi no chão, ela bota boi no chão. Vai descendo, vai trabalhando, vai representando. Eita! Que piseiro é esse? Ela é o Walter, menino! Fiz aí no mulherão, de bota e de bom. Em cima do cavalo representa. Fiz no touro 30 roupa, ela dá capa louca. Quando descola, vai bater na senha. Se tem cachaça, ela bebe. Se tem forró, viaja no caminhão por esse sertão afora, fazendo o que mais gosta. Ela bota boi no chão, ela bota boi no chão. Respeita a vaqueirinha quando entra em ação. Ela bota boi no chão, ela bota boi no chão. Depois da vaquejada, dançou no paredão. Ela bota boi no chão, ela bota boi no chão. Respeita a vaqueirinha quando entra em ação. Ela bota boi no chão, ela bota boi no chão. Depois da vaquejada, dançou no paredão. Vai descendo, vai trabalhando, é quem no comando? A Lady Silva, bebê! Vem, Lady Silva! Vem, Lady Silva! Tchau! Mais um sucesso pra galera! Ô, Lady Silva! Oi! Um alô pra galera de Serra Preta! Um alôzão pra galera, galera. A Cícera Walter também, não é isso? A Cícera Walter. Pra minha comadre Cássia, um cheiro, minha joia. Vai que é tua, Lady Silva. Vem se apaixonar, vem. Sei que terminou, mas pro meu coração não acabou. Ainda existe amor. Eu te imploro, tenha dó de mim. É que eu ainda não te esqueci. Faz um favor, não faz isso, que ainda tô carente. É que se eu ver você com outra pessoa, sua boca beijando outra boca, dá o ciúme da porra, ai, ai. Aí eu bebo toda. Se eu ver você com outra pessoa, sua boca beijando outra boca, dá o ciúme da porra, ai, ai. Aí eu bebo todas, eu vou bebendo uma atrás da outra. Pra se apaixonar é Lady Silva, a cantora. De manhã, meu amor, não precisava ir tão longe. Veja outra mulher na minha frente. Eu sei que terminou, mas pro meu coração não acabou. Ainda existe amor. Eu te imploro, tenha dó de mim. É que eu ainda não te esqueci. Faz um favor, não faz isso, que ainda tô carente. É que se eu ver você com outra pessoa, sua boca beijando outra boca, dá um ciúme da porra, ai, ai. Aí eu bebo todas, ai. É que se eu ver você com outra pessoa, sua boca beijando outra boca, dá um ciúme da porra, ai, ai. Aí eu bebo todas, eu vou bebendo uma atrás da outra.
Gabi gravando tudo. A gente conversa sem usar palavras, só pelo olhar. E quando você prende meu cabelo em suas mãos, é roupa no chão. A gente se gosta como namorados e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tão perfeito nosso jeito de amar, um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito nosso jeito de amar, um romance desapegado. Pelo olhar. E quando você prende meu cabelo em tuas mãos, é roupa no chão. A gente se gosta como namorados e faz loucuras como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Nosso jeito de amar, um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tão perfeito nosso jeito de amar, um romance desapegado. Mais sucesso, Lady Silva. Faz mais uma pra galera. Em seguida, vamos esquentar o clima, não é isso? Vai, mulher toda trabalhada na beleza. Já vai esquentar, viu, Léo? A partir de agora é. Eita, vaqueira desenrolar. É assim. Puxa, que é tua, Lady Silva. Representando o Parque Recuperação. Vai descendo, vai trabalhando. O nome dela é Lady Silva. Valeu, boi, mulher. Foi aquela vaquejada que um dia separou essa moça apaixonada do seu verdadeiro amor. A gente vinha brigando, ele foi lá me esquentar e pra festa se mandou, yeah. Lady Silva no comando. Essa sua atitude me deixou indignada. Cê está sabendo a ligar, no domingo eu cedi, meu vaqueiro a perdi, mesmo muito chateada. Foi pensando duas vezes que por mim ele optou, se lembrando dos momentos que a gente já passou, dos carinhos que eu te dava, pois melhor que vaquejada, só nós dois fazendo amor, yeah. Ele pegou a estrada 20 léguas pra chegar. Essa era a distância que veio nos separar. Pois aquele caminhão que entrou na contramão fez uma vida acabar, yeah. Eu não estava esperando quando a sua mãe ligou. Disse logo a notícia, nem sequer me preparou. Chorando ela falava, o homem que a gente amava morreu nosso grande amor, yeah. Lady
Aldir Blanc. Daquele dia pra cá a minha vida mudou. Foi com medo de amar, não quero mais sentir dor. Prefiro só esperar o dia que Deus mandar pra encontrar com meu amor. Essa história foi um sonho que um dia eu sonhei. Chorando e suando frio, foi assim que acordei. Do meu lado ele estava, jurei que pra vaquejada nunca mais lhe pedigrei. Jurei que pra vaquejar eu nunca mais lhe pedirei. Tchê, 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 paixão. É vaqueirinha de luxo. Vem, Leovaldo, vem. Eita, menino, chega pra cá, Leite Silva. Bora, menino, botar um negócio pra funcionar. Ah, e essa aqui é inédita. Repertório do Leovaldo. Um luxo e na cara da riqueza. Alô, Everton! E ela bebe, ah! E ela mexe, ela bebe. Chega e estremece, ela bebe. E ela mexe, ela bebe. Chega e estremece, fica maluquinha. Desce até o chão, chama as amigas pra aumentar o paredão. E fica maluquinha, desce até o chão, chama as amigas, só aumenta o paredão. Na festa ela vem balançar, com a shoppers ela vem, vem dançar. Na festa ela vem balançar, com a shoppers ela vem, vem dançar. Ei, Serginho, aumenta o som, aê! Vai sensualizando, vai sensualizando, vai sensualizando, até o chão tu vai quebrando. Vai sensualizando, vai sensualizando, vai sensualizando até o chão. Olha, vai sensualizando, vai, sai da frente que eu tô passando. O chão tu vai quebrando, vai sensualizando. Olha, vai sensualizando até o chão. Vai! É pra tocar no paredão. É pra tocar no paredão. Aceito, Léo. E ela bebe. E ela mexe, ela bebe. Chega e estremece, ela bebe, ah! E ela mexe, ela bebe. Chega e estremece, fica maluquinha. Desce até o chão, chama as amigas pra aumentar. E fica maluquinha, desce até o chão, chama as amigas pra aumentar o paredão. Na festa ela vem balançar, com a shoppers ela vem, vem dançar. Na festa ela vem balançar, com a shoppers ela vem, vem dançar. Ei, DJ, aumenta o som aí. Vai sensualizando, vai sensualizando até o chão. Gostei, viu? Vai sensualizando, vai sensualizando, vai sensualizando até o chão tu vai quebrando. Vai sensualizando, vai, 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 ah! Vai sensualizando a geral toda. Vai sensualizando, vai sensualizando, vai sensualizando até o chão. Alô, Léo, gravando tudo ao vivo, mini transmissão topada. Vai, menino, vai sensualizando, vai sensualizando, vai sensualizando. Olha, vai sensualizando, vai. Vai sensualizando devagarinho, manhã. Vai sensualizando, vai sensualizando, vai sensualizando, vai sensualizando. Vai sensualizando, vai sensualizando, vai sensualizando até o chão tu vai quebrando. É pra tocar no paredão. Eu acho luxo! Show, papai! Mais um sucesso pra vocês, vai sofrer! E aí, ó!
Tudo que me fez passar, vai beber e chorar com outra aqui em seu lugar. Ah, esse é o sucesso do Levalde. Boca, menino! Lembra no começo quando eu te conheci? Eu era tão feliz. Você me usou e me enganou. Agora acabou. Eu estava cego, comecei a enxergar e me valorizar. Procure outra pessoa que ocupe meu lugar, que aqui não vou ficar. Ah, vai sofrer, vai lembrar tudo que me fez passar. Vai beber e chorar, e essa dor não vai passar. Vai sofrer, vai lembrar tudo que me fez passar. Vai beber e chorar com outra aqui em seu lugar. E esse é sucesso estourada. Vai beber e chorar. É do Léo Walter, menino. Alô, Gabi. Lembra no começo quando eu te conheci? Eu era tão feliz. Você me usou e me enganou. Agora acabou. Eu estava cego, comecei a enxergar e me valorizar. Procure outra pessoa que ocupe meu lugar, que aqui não vou ficar. Ah, vai sofrer, vai lembrar tudo que me fez passar. Vai beber e chorar, e essa dor não vai passar. Vai sofrer, vai lembrar tudo que me fez passar. Vai beber e chorar com outra aqui em seu lugar. Cabelo de moral, vamos fazer dança comigo, bora. Tá chegando o nosso horário, não é isso? Eita, menino, que é bom dura pouco, papai. Valeu, galera que tá assistindo o Levalta de Casa, Layout Blank, Secretaria de Cultura, Cultura mais Arte mais Você. Vem dançar comigo. E essa aqui é pra Eliane. Alô, Eliane cabeleireira. E essa é pra você, minha joia. Vou fazer mais duas pra gente finalizar. Vem, vem, vem dançar. Dança comigo, dança comigo, baby. Dança comigo, vem dançar comigo. Dança comigo, dança comigo, baby. Dança comigo, vem dançar comigo. Pra tocar no seu rajão, no seu paredão. Me encanta quando sai dançando, sei que bailando, sei que rodando, sei cantando, sei que amando. Meu corpo vai te levando, meu corpo sai um fogo que me queima a alma. Se é pra bailar, eu não tenho calma. Ela é uma mulher de verdade. Seu corpo dá calor e dá vontade. Ela quer uma dança de verdade. Seu corpo dá calor e dá vontade. Dança comigo, dança comigo, baby, dança. Vem, vem dançar comigo, dança comigo, dança comigo, dança comigo, vem dançar. Ah, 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 ela quer dançar. Ah, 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 todo mundo gira. Ah, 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 ela quer dançar, todo mundo gira. Vem comigo dançar. Me encanta quando sai dançando, sei que bailando, sei que rodando. Ah! Meu corpo vai te levando, meu corpo sai um fogo que me queima a alma. Se é pra bailar, eu não tenho calma. Ela é uma mulher de verdade. Seu corpo dá calor e dá vontade. Ela quer uma dança.
meu corpo. Dá calor e dá vontade. Dança comigo, dança comigo, dança comigo. Um, dois, três. Dança comigo, dança comigo, dança comigo. Vem dançar comigo. Ah, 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 ela quer dançar. Ah, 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 todo mundo gira. Ah, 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 ela quer dançar. Todo mundo gira. Vem comigo dançar. Dança comigo, dança comigo, dança comigo, vem dançar comigo, dança, dança, dança comigo, vem dançar comigo. Vamos de embaixo em cima. Ela é o Walter. Eu sei que eu incomodo, porque esse é meu jeito. Sou artista, sou completo, elegância. Eu sei que eu incomodo, porque esse é meu jeito. Sou artista, sou completo, elegância é meu conceito. Chego na barra, eu boto é pra gerar. A galera toda pira e começa a dançar. A dança é envolvente, um pouco caliente. Venha dançar comigo, a pegada é diferente. O toque é sensação, é pura adrenalina. Eles vão mexendo embaixo, elas vão mexendo em cima. Embaixo, embaixo, em cima. Eles vão mexendo embaixo, elas vão mexendo em cima. Embaixo, embaixo, eles vão mexendo embaixo, elas vão mexendo em cima. Um especial para minha mãe, Dona Maria de Lourdes. Aquele abraço, minha rainha. Vai, noinha, vai, noinha. Quando chego na farra, eu corto é pra gerar. A galera toda pira e começa a dançar. A dança é envolvente, um pouco caliente. Venha dançar comigo, a pegada é diferente. O toque é sensação, é pura adrenalina. Eles vão mexendo embaixo, elas vão mexendo em cima. Embaixo, em cima, embaixo, eles vão mexendo embaixo, elas vão mexendo em cima. Embaixo, em cima, embaixo, em cima, eles vão. Embaixo, em cima, embaixo, eles vão mexendo embaixo, elas vão mexendo em cima. Embaixo, embaixo, eles vão mexendo embaixo, elas vão mexendo em cima. Obrigado, galera, Layout Blank. Obrigado, Secretaria de Cultura. Obrigado, União dos Palmares. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Brasil. Obrigado, meu Deus. Com mais um dia e uma noite de alegria.